E aí, rapaziada, beleza? Vou falar um pouquinho sobre um problema que eu tive na Phaser 250 e que eu vi que muita pessoa tava tendo também. Esse problema é um barulhinho aqui nessa parte do motor aqui, um tec-tec. Eu fiz um vídeo quando tava com esse problema, eu fiz um vídeo no meu celular. Eu vou colocar no vídeo aí pra vocês verem como é que tava. E eu vi muita gente tendo esse mesmo problema. O que foi feito para ser resolvido na minha? Qual era o problema? Foi o seguinte: algum dos anteriores donos da Phaser 250, dessa minha aqui, eu não sei qual foi o problema que ele teve, mas aí ele acabou colocando uma placa de partida que não era original. E por ela não ser original, né, acabou tendo um problema. Ela fica nessa parte aqui, ó. Assim que abre essa tampa aqui, a placa de partida fica aqui dentro. O que essa placa de partida zoada, o que ela fez? Ela fica encaixada nessa parte aqui, ó. Essa aqui é o virabrequim e a biela. A placa de partida ela fica encaixada aqui. E entre a placa de partida e esse eixo aqui do virabrequim ficam uns rolamentos. Alguns conhecem como rolamento agulha ou rolamento palito, não sei. É conhecida por vários nomes aí. Vou colocar fotinha também desses rolamentos como eles são, né? E a placa de partida ela zoou, e a partir dela zoou esses rolamentos. E como esses rolamentos que ficam rolando aqui pelo eixo, eles estavam zoados também, acabou comendo essa parte aqui do eixo. Tá vendo? Não sei se a GoPro vai focar bem, mas tá comido esse eixo aqui, ó, tá vendo? E foi isso que foi o problema, né? Porque tudo começou na placa de partida que não era original. Aí ela acabou estragando, que estragou o rolamento, e esses rolamentos chegaram a estragar esse eixo aqui do virabrequim. Então, levei no mecânico, teve que fazer toda a abertura do motor. E a solução foi trocar essa peça aqui inteira, né? Porque não tem solução, essa parte aqui ela não é separada dessa, né? É tudo aqui uma peça só. E aí teve que trocar essa parte aqui completa e colocar também a placa de partida original, os rolamentos que vem aqui também, teve que ser tudo original, né? Por isso que é ruim você ficar colocando peça paralela de outra marca, né? Porque é barata, só que pode ser que um dia venha a dar esse prejuízo aí, o que vai tornar mais caro ainda, né? E aí eu troquei essa peça aqui, o virabrequim, coloquei lá e beleza, parou o barulho. Então, na minha, o problema mesmo era essa peça aqui, que acabou quebrando por causa da placa de partida. Só que assim, esse problema com esse barulho no motor, ele não é só gerado por causa dessa peça aqui ou a placa de partida. São vários outros motivos que pode gerar esse mesmo barulhinho semelhante, né? Mas que pode ser que tipo você pega duas phaser com o mesmo barulho e cada uma seja um problema diferente. Aconselho primeiro a você olhar o esticador da corrente de comando, porque se ele tiver com esse problema vai fazer esse mesmo barulho. Se o esticador tiver bom, aí pode ser ou a corrente de comando, né? Se não for também, aí você parte para regulagem das válvulas, né? Aí você regula as válvulas, porque válvula desregulada também traz esse mesmo barulhinho aí. Se você fizer todos esses passos aí e tudo tiver bom e o barulho continuar, aí você vai ter que partir para a abertura do motor. E você vai ter que abrir o motor e aí o mecânico vai ver o que é, que muito provavelmente vai ser esse mesmo problema que o meu. Vai custar um valorzinho aí. Gastei em torno de uns R$ 900 para
fazer toda essa manutenção de abertura do motor, troca de peça. Vai gastar um dinheirinho se for esse problema aqui, né? Caso você tiver, sei lá, a sorte de ser o esticador da corrente ou as válvulas, você não vai gastar tanto assim. Mas é isso aí. Faça esses passos aí primeiro, tipo as partes mais básicas que não precisa a abertura do motor, para tentar localizar. Se não localizar, aí o jeito vai ser abrir o motor mesmo. E aí você vai ter que dar uma olhada principal no virabrequim dela. Bom, vou dar uma ligada nela aqui pra gente ver como é que tá ela agora, depois de consertada. Ela tá bem silenciosa, né? Porque além dele ter trocado a peça aqui, ele já regulou válvula, já regulou o esticador da corrente, então tá bem reguladinho o motor. Tá zerado agora. E graças a Deus graças a Deus, depois de muito trabalho aí, muito correr atrás de muita coisa, peça, dinheiro também, porque não foi barato, ela tá de volta às pistas. Então foi esse o meu problema. Tentar dar uma clareada aí pra muita gente que eu tô vendo que só posta vídeo tendo esse mesmo problema e não sabe o que é, não chega numa solução, fica com dúvida. Espero ter ajudado aí. É nóis, falou!